Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje aqui neste vídeo você irá aprender juntamente com a gente a como estar aí ativando o modo de navegação anônima no Google Maps pelo seu iPhone. De uma maneira simples e muito fácil, então vamos lá iniciar o passo a passo. Primeiro você vai entrar aqui no seu Google Maps e ele vai abrir algumas opções para você, né? Daí você vai clicar na opção que está a sua foto de perfil lá em cima. Ou se não tiver sua foto, tá alguma letra aí com a inicial do seu nome. Então você clica lá. E então ele vai abrir aqui algumas opções, inclusive a opção ativar o modo de navegação anônima. Aí você ativa essa primeira opção. E aí ele mostra essas seguintes falas. O modo de navegação anônima está ativado. Com o modo de navegação anônima ativado, o Maps não salva o histórico de navegação e de pesquisa na sua conta nem envia notificações. Não atualiza o histórico de localização nem o local compartilhado. E não usa sua atividade para personalizar o Maps. Ativação do modo de navegação anônima no Google Maps não afeta a maneira como suas atividades são usadas ou salvas por provedores de internet, outros aplicativos, pesquisa por voz. E aí é que você tem a opção de saber mais, né? Mais detalhadamente. Mas enfim, basicamente esse modo de navegação, ele serve aí para não ficar em rastros do que você andou pesquisando aí, os locais que você andou pesquisando, né, para se encontrar melhor, para encontrar os pontos que você não sabe onde ficam. Enfim, para isso é que serve o modo de navegação anônima. Daí para você desativar, né, depois que você tiver pesquisado aí as suas localizações, só é você vir lá em cima, naquele ícone que fica lá do microfone, e vai desativar a navegação anônima. Que aí ele já volta para o modo de navegação normal. Então é desse jeito que você consegue ativar aí a navegação anônima. Se você conseguiu e gostou, coloca aqui embaixo o seu gostei. Também deixe o seu feedback a respeito desse vídeo. Coloca aqui sugestões de novos vídeos para a gente estar trazendo para o canal. Se inscreve e ativa o sininho. Então é isso, muito obrigado e nos vemos no próximo vídeo.